Voltamos então a falar ao vivo aqui do plenário. O deputado Cristiano Silveira, o segundo vice-presidente da Assembleia, acaba de abrir a reunião ordinária. A gente vê aí o deputado Carlos Pimenta fazendo a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Presidente, deputado Agostinho Patrus. Às 10 horas e 12 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião e comparece os deputados abaixo relacionados. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 2º da deliberação da mesa número 2737/2020, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada por aprovada e a subscreve. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, momento em que o presidente presta esclarecimento sobre a votação remota. Anunciada a votação em turno único do projeto de resolução número 106/2020, a presidência, nos termos do parágrafo 3º da deliberação da mesa número 2737/2020, designa relator da matéria o deputado André Quintão, que emite seu parecer. Nesse passo, é submetido à votação nominal e remota e aprovado o projeto de resolução número 106/2020. A seguir, a presidência designa o relator André Quintão, relator do parecer da redação final do projeto de resolução número 106/2020, o qual emite seu parecer, isto posto, é submetido à votação nominal e remota, e aprovado o referido parecer da redação final. Na sequência, fazem uso da palavra para declaração de voto os deputados André Quintão e Sargento Rodrigues, a deputada Andréa de Jesus, os deputados Betão e Virgílio Guimarães e a deputada Leninha. Cumprindo o objetivo da convocação, o presidente encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Obrigado, deputado Carlos Pimenta. Em discussão a ata. Não havendo quem sobre essa se manifeste, dou por aprovada. A presidência, diante da emergência de saúde pública ocasionada pela pandemia da Covid-19, e da importância da adoção de procedimentos de prevenção, infecção e a propagação do coronavírus, esclarece que a reunião ordinária será realizada de forma remota nos termos da deliberação da mesa 2737 de 2020, observando-se o disposto no inciso 2º do artigo 14 e no artigo 22 do regimento interno e nas demais normas regimentais aplicáveis, bem como as seguintes diretrizes. 1. Somente será registrada a presença nas reuniões de plenário das deputadas e dos deputados que ingressarem na plataforma do Sileges ou no ambiente da videoconferência do Zoom. 2. Os parlamentares podem se inscrever por meio de plataforma Sileges para falar no grande expediente pelo prazo de 15 minutos, nos termos do artigo 26, combinado com o artigo 157 do Regimento Interno. 3º, será admitida a parte no grande expediente que não excederá 13 minutos, nos termos do parágrafo 1º do artigo 162 do Regimento Interno, e para realizar a parte, os parlamentares devem se manifestar pelo chat online, escrevendo expressamente a parte. 4º, para arguir questão de ordem, nos termos do artigo 166 do Regimento Interno, os parlamentares devem se inscrever pela plataforma Sileges na aba Reuniões/Plenário. 5º, será cancelada a inscrição do deputado que, chamado, não estiver online no sistema de comunicação remota utilizado pela Assembleia. Nesse caso, o deputado deverá se inscrever novamente se ainda quiser fazer o uso da palavra. 6º, havendo problemas técnicos ou perda de conexão, a presidência passará ao próximo parlamentar inscrito e, assim que o deputado voltar a se conectar, ele será chamado para continuar seu pronunciamento pelo tempo que lhe restar, desde que ainda não tenha sido encerrada a respectiva fase da reunião em que o pronunciamento estava sendo feito. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o primeiro orador, deputado delegado Eli Grillo.
Com a palavra, deputado delegado Eli Grillo. Na sua ausência, a presidência consegue tomar a palavra segundo o orador escrito, deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, minha fala aqui vai ser muito rápida. Nosso presidente aí, Cristiano, grande companheiro, amigo. Mas, presidente, o que eu peço a Vossa Excelência, como faz parte aí da nossa mesa, nos representa aí no parlamento, é que tenha uma discussão um pouco maior sobre a nossa reabertura dos trabalhos presenciais na Assembleia. É lógico que escutamos de várias partes, temos que escutar, mas nós também, senhor presidente, no meu ponto de vista, não podemos ficar mais tempo parado que ficamos, não. Com responsabilidade e um trabalho muito sério que a mesa teve e que eu participo e tenho orgulho de fazer parte dessa legislatura, a Assembleia fechou no momento correto, a Assembleia se... estudou todas as formas que poderia ser. Hoje, para a gente entrar no prédio, os parlamentares, é aferida a pressão, é os cuidados de álcool em gel em tudo que é lado, mas nós sabemos que existem também as pessoas de grupo de risco, mas esse grupo de risco, vamos ter que respeitar, todos são iguais aqui, mas que eles fiquem, nesse momento, afastados, trabalhando remotamente. Porque isso aí é o seguinte... Não existe um estudo 100% falar a pessoa que é mais entendida do coronavírus, não. O que sabemos, pelo que a gente tem escutado e pelos números que vão mostrando, que nós vamos ter que aprender um novo jeito de viver, um novo jeito de trabalhar com o coronavírus. Agora, as medidas de segurança iremos fazer, a que tiver que fazer, mas nós não podemos, senhor presidente, é ficar de portas fechadas. Eu sou um deputado que tenho o prazer de representar aí a maior parte dos meus votos, o Mucuri, Jequitinhonha, médio, baixo, alto, um pouco norte. Estou sendo muito chamado pela minha base, pelos meus companheiros, da necessidade de discussão, de receber pessoas, até no momento desse que estamos falando de reforma de Previdência e outros temas. E, então, isso viabiliza, por mais que temos meios hoje, remotos, de fazer muita coisa, mas nós não podemos, de forma alguma. O exemplo disso agora foi Belo Horizonte. O Calil anunciou agora a abertura do shopping. E eu acredito ainda que demorou um pouco. Eu não estou aqui dando a minha opinião de criticar ou não, porque onde se tem vidas no meio, é difícil uma decisão. Mas ninguém aguenta mais ficar com as portas fechadas, tanto que se abriu. E nós temos... que adaptar a nova realidade. É um novo jeito de se viver, é um novo jeito de trabalhar, isso de trabalho normal. O mercado está se inventando um novo jeito devido ao coronavírus, mas nós não podemos ficar de portas fechadas. Esse é o apelo que eu faço para a Vossa Excelência como um dos nossos representantes na mesa diretora. Um grande abraço a todos, um abraço. Ok, obrigado, deputado Gustavo. Na sequência, próximo orador escrito, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, Vossa Excelência está me ouvindo? Agora sim, deputado. Eu queria cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar os colegas deputados e deputadas. Eu estava aqui me preparando para falar depois do deputado Eli Grillo, e fui surpreendido com o chamamento. Presidente, eu gostaria aqui de destacar dois assuntos muito importantes. Estou com o portal do G1 aberto aqui, falando que a Polícia Militar cumpre ordem judicial para reintegração de posse diária na usina de Minas Gerais. Mais cedo, ouvindo as declarações de votos de alguns colegas deputados e deputadas, eu ouvi as seguintes frases de uma deputada: as famílias estão sendo ameaçadas pelas forças do Estado, e eu estou falando aqui exatamente em ipsis litteri, conforme ela aconteceu. Mais adiante, a deputada disse o seguinte: as famílias estão sofrendo um ataque do Estado.
Olha, é bom que aqueles que estejam nos ouvindo neste momento, é bom que saibam que a Polícia Militar, ela cumpre ordem judicial. Reintegração de posse quer dizer, já houve o chamado devido processo legal. E dentro do devido processo legal, o Ministério Público foi ouvido, a Polícia Civil foi ouvida e o Poder Judiciário, através do juiz competente, e aqui está muito claro, Polícia Militar cumpre nesta quarta-feira, dia 12, uma ordem judicial para reintegração de posse em uma área ocupada por familiares do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, o MST, no quilombo Campo Grande, zona rural da cidade de Campo do Meio. A determinação judicial da vara agrária é para a reintegração de posse da área da usina de Ariadnópolis. A área é ocupada por cerca de 450 famílias do MST. Eu quero deixar claro, presidente, que a Polícia Militar de Minas Gerais, a instituição tão respeitada, a bicentenária Polícia Militar do bravo Alferes Tiradentes, está cumprindo uma ordem judicial. E a ordem judicial não cabe a ela questionar. Não cabe ao coronel lá da região, ao tenente-coronel, ao major, ao tenente, ao soldado, ao cabo, ao sargento, questionar a ordem judicial. Cabe a eles cumprir, porque a ordem judicial ela chega com um oficial ou vários oficiais de justiça que pedem o apoio da Polícia Militar. Então, a Polícia Militar de Minas Gerais, na data de hoje, está cumprindo uma ordem judicial. Agora, o que me deixa estarrecido neste episódio de Campo do Meio é porque, em data de 2018, presidente, 2018, foi realizada uma audiência pública entre as comissões de agropecuária e agroindústria, presidida à época pelo deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro vice-presidente desta casa hoje, no dia 21 de maio de 2018. E nessa audiência pública, o senhor Giovanni de Souza Moreira, produtor rural do município de Campo do Meio, denunciou o líder do MST, em uma série de crimes praticados lá no acampamento do MST, este mesmo acampamento que hoje a Polícia Militar cumpre uma ordem judicial de reintegração de posse. E as denúncias eram em desfavor de Silvio Cardoso Rabelo, mais conhecido lá em Campo do Meio, com o chamado Silvio Neto, líder do MST. Este requerimento que eu trago em mãos aqui, ele foi aprovado nesta reunião, pedindo a apuração recebida no dia 7 de 8 de 2018, aprovado nos termos do parágrafo 1 do artigo 73 do Regimento Interno, no dia 7 de 8 de 2018, né, publicado a decisão da comissão no dia 9 de 8 de 2018. Que denúncia nós fizemos naquela época? Esse cidadão se dizia morador de Campo do Meio, se dizia líder do MST. Esse cidadão estava lotado no gabinete do primeiro secretário dessa casa, o então deputado estadual Rogério Correia. Uma denúncia gravíssima, muito grave. Como é que esse cidadão estava exercendo o cargo dele aqui na Assembleia, né? E que nós constatamos que era um cargo de 8 horas, e ao mesmo tempo liderando o MST na cidade de Campo do Meio. Então é uma denúncia grave, né? E que a gente viu aqui algumas falas, né? Como se a Polícia Militar fosse culpada. A Polícia Militar não é ela que faz reforma agrária, a Polícia Militar não é ela que leva a escola até o cidadão lá na ponta da linha, não é ela que cuida da saúde, não é a Polícia Militar que faz o desenvolvimento regional, né? A política social, ou seja, não é a Polícia Militar que falhou para dizer que famílias estão desamparadas. A Polícia Militar tem uma missão constitucional definida na Constituição Federal e na Constituição do Estado e na Lei Complementar 5.301 de 69, que trata do seu estatuto. Então, é muito estranho a gente ver aqui alguns colegas deputados e deputadas atacarem
instituição. Olha, se quer atacar o governador Romeu Zema, pode ficar à vontade. Eu não sou aqui da base do governador Romeu Zema, não. Mas a Polícia Militar de Minas Gerais está cumprindo uma ordem judicial de reintegração de posse, né, de um imóvel que era uma propriedade particular e que certamente os seus proprietários, utilizando do direito constitucional o direito à propriedade, foram ao Poder Judiciário, exerceram o direito como legítimo, como proprietário, requereram, esperaram anos para que essa decisão chegasse aqui até o presente momento, até o juiz definir que eles deveriam cumprir. Então, senhor presidente, nós fizemos a denúncia e denunciamos. Nós pedimos que o Ministério Público apurasse, inclusive, por quê? Que o senhor Silvio Cardoso Rabelo, mais conhecido como Silvio Neto, líder do MST, lá no acampamento em Campo do Meio, objeto dessa discussão, né, nós encaminhamos e a mesa da Assembleia não encaminhou. Inclusive, eu vou pedir aqui, vou pedir à minha assessora para reiterar os termos do ofício pela Comissão de Segurança novamente, porque eu até agora não entendi como é que esse moço conseguia cumprir a carga horária, trabalhando num cargo de recrutamento amplo aqui na Assembleia, lotado no gabinete do deputado estadual, à época, Rogério Correia, e exercer, né, como líder do MST lá em Campo do Meio. Então, a denúncia é grave. Quem fez a denúncia não foi esse deputado. Foi o senhor Giovanni de Souza Moreira, numa audiência conjunta entre as comissões de agropecuária e agroindústria e segurança pública, realizada, né, conjuntamente no dia 21 de maio de 2018. Então, uma denúncia grave. Portanto, presidente, essa é a primeira parte da minha fala. A segunda parte é entender o seguinte: nós temos aqui uma pessoa muito conhecida aqui em Belo Horizonte, chamada Maria Caldas, que é a secretária municipal de política urbana, que é secretária que cuida da fiscalização, da abertura ou do fechamento do comércio em Belo Horizonte. Essa mulher, muito conhecida no meio político, Maria Caldas, né, que segundo consta, né, tem uma filiação partidária ligada à esquerda, né, aqui em Minas Gerais, essa mulher que determinou a abertura do shopping center aqui em Belo Horizonte. E shopping center, nós temos milhares de pessoas todos os dias. Mas, por outro lado, nós temos aí posicionamento de alguns colegas deputados contrários para que a Assembleia possa fazer uma reabertura gradual. Eu quero aqui parabenizar o deputado Gustavo Santana, que trouxe aqui de forma muito comedida, muito tranquila, e é dessa mesma forma, deputado Gustavo Santana, que nós também caminhamos. Nós já ficamos 5 meses com a Assembleia fechada. Nós temos servidores nessa casa que estão 5 meses que estão lá em casa, né? Lá em casa, ou seja, em casa, sem vir aqui trabalhar. Então, é um momento que já, né, todas as medidas que a mesa da Assembleia poderia tomar, já tomou. Desde o início, tomou de forma acertada? Tomou de forma acertada, foi brilhante, fez o período, passou, aprovamos todas as leis, senhor presidente, todas as leis que foram necessárias, a lei que determina a utilização de máscara para adentrar as dependências da Assembleia, nos comércios, no estado inteiro, qualquer prédio público, todas as providências e medidas profiláticas foram tomadas para ingressar aqui nas dependências da Assembleia, a testagem a ferição da temperatura do cidadão, todos os gabinetes dispõem de álcool em gel, toda a entrada de gabinete, ou seja, tudo isso e o conjunto de leis que foram aprovadas durante 5 meses. Então, eu continuo insistindo ao presidente Agostinho Patrus, porque hoje, por exemplo, aqueles mesmos pessoas que, de um lado, defende o fique em casa, o lacrador, né, muitas vezes é o deputado que está aqui querendo exercer o seu mandato, querendo realizar uma audiência pública, querendo cobrar de uma autoridade pública estadual, querendo convocar um secretário de Estado, e não pode. Por quê? Porque a Assembleia permanece ainda com esse sistema de não permitir as audiências públicas, de não permitir que realmente a gente cumpra o nosso papel constitucional. Então, quero aqui, presidente, encerrar fazendo um apelo ao presidente Agostinho Patrus, mais uma vez, e aos membros da mesa. Nós precisamos reabrir gradativamente
com responsabilidade e com tudo aquilo que já foi implantado, os trabalhos da Assembleia. Porque o cidadão que está lá fora, o contribuinte, aquele que paga o imposto, ele está lá fora trabalhando. Então não justifica que nós aqui na Assembleia venhamos deixar os nossos servidores, uma boa parte dos servidores, 5 meses em casa. 5 meses em casa, enquanto o cidadão que está lá no comércio, está brigando contra o prefeito, tentando pedir o prefeito, pelo amor de Deus, o prefeito Calil de Belo Horizonte, pelo amor de Deus, deixa eu trabalhar, que eu estou mandando os funcionários embora. Então, essas pessoas que recolhem o tributo, que pagam os impostos, são as pessoas que pagam o meu salário de deputado, o salário dos deputados, dos juízes, promotores, procuradores, dos servidores públicos. Essas pessoas desejam também que o parlamento retorne às suas atividades e venha trabalhar. Por quê? Porque lá fora o trabalhador está suando a camisa, está trabalhando e está sofrendo os impactos. Aqui é só fazer uma reabertura com tranquilidade, com serenidade, observando todos os cuidados, mas nós precisamos retomar as atividades. Então, esse é o apelo, presidente, que eu deixo aqui para Vossa Excelência, mais uma vez, e para o presidente Agostinho Patrus, que na próxima reunião da mesa reconsidere e que possa fazer a reabertura gradativamente dos trabalhos. Muito obrigado, presidente. Ok, o nosso próximo orador é inscrito, deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente Cristiano, senhores presidentes, senhores deputados e deputadas, em primeiro lugar, volto a me referir ao dia de hoje, é o Dia Internacional de Luta contra a Violência no Campo, de combate a esse tipo de violência. Somos contra todos os tipos de violência, mas hoje, 12 de agosto, é o dia onde nós temos a marca do assassinato da líder dos trabalhadores rurais, a Margarida, é o Dia das Margaridas, foi um dia que é comemorado no Brasil inteiro, o Dia das Margaridas, e essa nossa referência de participação, né, de defesa dos direitos humanos, dos direitos dos trabalhadores rurais, foi barbaramente assassinado. E é um dia, portanto, que merece ser lembrado. E eu não quero aqui fazer polêmicas com outras questões, mas o assentamento que lá está, aquela ocupação lá em Campo do Meio, já vem há muito tempo. Então, nesse momento, fazer a sua evacuação, a reintegração de posse, me parece realmente absurdo. Não quero aqui discutir a decisão do juiz, que já vem, ele tem lá suas razões. Porém, existem também outras decisões que estão em vigor. Não há por que deixar que essas famílias que já plantaram, que têm suas colheitas a serem feitas esse ano, nesse momento sejam despejados. Não tem nenhuma razão. Não há nenhum liminar. A liminar é para evitar, de uma maneira acautelatória, de uma maneira urgente, que algo mais grave ocorra. Nada mais grave do que tirar essas famílias lá. Essa usina de açúcar, se é que tem razão, ela não tem nada para ser instalado amanhã, depois de amanhã, nesse final de ano ainda, até porque não há condição para isso. Então, é um absurdo isso nada tem a ver com a condição funcional da liderança. Todos nós, parlamentares, ou quase todos, acredito, temos nos nossos gabinetes pessoas que são líderes, pessoas que estão no interior, em várias cidades, pode ter em Campo do Meio, no sul de Minas, no norte de Minas. Eu tenho várias pessoas e feliz a Assembleia que tem lideranças comunitárias, lideranças de movimentos importantes que façam parte de seus quadros. Isso é que tem que ser cobrado. Se elas efetivamente trabalham, nada tem a ver com uma condenação priorística, porque alguém possa ser servidor. Nem todos têm que bater ponto aqui na sede da Assembleia Legislativa. Eu tenho muitos que estão lá no interior cumprindo diligentemente o seu trabalho. Então, eu queria, mais uma vez, fazer esse apelo aqui para que esse despejo não seja realizado, o momento não é propício, e depois vamos discutir até medidas já acertadas, já tomadas com outras esferas, inclusive o Ministério Público e o próprio Judiciário, que já se pronunciaram sobre isso, e há uma negociação em curso, nada de violência, nada disso. Nós queremos que as coisas se resolvam
de uma maneira justa, de uma maneira negociada, pacífica e que respeite os direitos de todos. Em segundo lugar, eu queria aqui voltar a um tema que insisti muito há algum tempo atrás e volto a insistir agora. Nós estamos preparando já para votar a reforma da Previdência do nosso Estado. Eu tenho dito, é claro que eu pessoalmente sou, quero dizer isso com clareza, favorável a muitos pontos de reforma. Ah, felizmente, as reformas têm que ser feitas para ajustar as realidades do desenvolvimento econômico, as realidades econômicas e, sobretudo, das realidades da nossa população. E isso que é importante. E nós tivemos conquistas que depois se refletem na legislação. E se não refletir na legislação, vai refletir na realidade. Não é isso que eu estou em discussão agora. Eu quero dizer que a situação do Estado é grave e que foi, gravidade foi acentuada pela crise do coronavírus. Portanto, nós temos que olhar muito mais a proteção da economia mineira, a proteção das finanças do Estado. E não é admissível de forma alguma que seja feito de uma maneira tão unilateral, apenas focar na reforma da Previdência e depois focar o reequilíbrio fiscal apenas no corte das despesas do Estado, sobretudo as despesas de pessoal. Se isso não vier junto com medidas adequadas, e vou agora passar a insistir todas as sessões aqui, para que nós podemos assumir de uma maneira plena a luta por aquilo que é possível, para retomar o investimento. Eu mesmo tenho um projeto que está aí desde o início do ano, que trata disso, inclusive para fazer a taxação desses gigantes, dessa pirataria digital, que são esses gigantes da comunicação virtual. Esse instrumento que nós estamos usando aqui agora, o Zoom, nós estamos usando o Zoom, nesse momento, o Zoom. O Zoom vale mais que a Petrobras hoje. O valor de mercado do Zoom, só durante a pandemia, cresceu mais que o valor da Petrobras inteiro. E nós não tributamos em nada. Isso é inaceitável, isso é inadmissível. Isso não pode continuar. Então, está na hora de... Eu já declaro aqui que vou estar junto com o meu bloco, com o meu partido. Mas eu não me sinto à vontade para votar em hipótese nenhuma, regra nenhuma, se junto não vier uma votação também das medidas necessárias para combater a crise econômica. Fiz referência aqui à necessidade da tributação das exportações do ouro, no mínimo as exportações do ouro. Nós ficamos aí batalhando a questão, eu, por solidariedade, me somei à luta da Assembleia, à luta do presidente da Assembleia, para aquilo que se entendeu, que a Assembleia entendeu, que era um débito que havia de decorrente da compensação da Lei Candir. Foi uma luta espetacular, mas não rendeu frutos, porque o acordo feito, ele se refere a compensações ou repasses, eu não diria nem compensações, futuras. O que nós temos é que lutar por aquilo que é palpável, que é real, que é atual. Portanto, aplicar o ICMS, as comunicações, que são muitas vezes maiores, só um desses gigantes da pirataria, que eu chamo de pirataria, que quem não paga nada, para mim é pirata. Não merece outro nome. Já ouvi isso, não é da minha lavra, mas é muito bem colocado. Dessa pirataria que não paga nada em país nenhum do mundo, ela vale muito mais do que a soma de todas as operadoras de telefonia fixa e celulares do Brasil. Todas somadas. Não tem valor de uma única dessas gigantescas empresas. Nenhuma. Que vale mais do que a Petrobras, mais do que a Vale do Rio Doce, mais do que a soma dessas empresas todas juntas e não pagam nada aqui e nós ficamos aqui discutindo exclusivamente a questão do que eu acho necessário. Quero dizer bem alto e bom som aqui, muita coisa de reforma de presidente é necessário sim, mas eu me recuso a discutir sem vier junto com a retomada do investimento, com a taxação adequada da fortuna, com a adequação adequada das comunicações virtuais. Isso tem que vir antes. Se nós queremos até revogar a tributação das exportações do café, para, não sei se os cafeicultores de Minas aguentam isso, para
para tributar o minério, para tributar a soja, para tributar o nióbio, mas eu quero que comece pelo menos aquilo que a lei já permite, que é a tributação do ouro. Vamos, Minas está sendo sangrado, nós ficamos aí lamentando o ouro que Portugal levou do Brasil no passado. Hoje, só Minas Gerais manda para fora muito mais ouro do que no auge do ciclo do ouro em Minas. E ninguém fala nada, ficamos aí falando o tempo inteiro de receber uma compensação de Lei Candir, que eu não sei se existe, se não existe. O certo que eu sei é que a evasão do ouro existe. Esse eu sei que existe. São só Minas Gerais manda para fora 40 toneladas de ouro anualmente e está aumentando agora. E hoje já passou 350 o grama. E nós não tributamos, não fazemos um movimento para tributar. Isso pode ser tributado, pode começar imediatamente. É um imposto que já existe, o valor já existe. É um máximo de 30% sem autorização legislativa. Só precisa de autorização legislativa se for até 150%. Vamos começar agora. Então, lanço esse brado aqui. Nós precisamos de retomar também as condições de investimento. Não é só as taxações que têm que ser feitas, as tributações. Temos que fazer o investimento, voltar o investimento. O mundo está abarrotado de recursos que não tem espaço para buscar a sua adequada alocação em oportunidades de investimento. Nós devemos oferecer isso ao mundo, atrair as poupanças externas para alavancar o desenvolvimento sustentável de Minas Gerais, fazer a mineração saudável. Isso é importante que se diga. Ou será saudável ou não haverá mineração. Ou é saudável ou tem que caçar o direito minerário daqueles que não praticam a mineração saudável, seja ela Vale do Rio Doce ou qualquer outra. Temos que encarar esses desafios. Portanto, volto aqui a insistir. Vamos colocar em pauta, porque essa é a pauta. Essa é a pauta. Se nós ultrapassamos o socorro imediato em relação à pandemia, nós temos agora que socorrer a economia mineira, os desempregados de Minas, os sem terra mineiros, os com terra mineiro. Temos que socorrer os mineiros, já que vamos reabrir o comércio, mas ele estará em crise. Reabrir em crise é preferível combater a crise também. E isso só é possível com medidas econômicas eficazes, robustas e sustentáveis. E é essa colocação que faço aqui. Vamos retomar a pauta permanente da Assembleia, que não é apenas o imediatismo de reforma previdenciária. Não, é, sobretudo, pensar a contribuição da Assembleia, sem esperar o comando de ninguém, nem de executivo, nem de entidades empresariais, de ninguém. Compete à Assembleia. O legislativo compete a ele legislar. E para legislar é edificar o futuro, e fazer, traçar qual será o futuro da economia mineira e, portanto, da população mineira, do povo mineiro. É o que eu tenho para dizer nesse momento e vou repetir isso até que nós pautemos efetivamente as soluções que estão ao alcance de nossas mãos. Obrigado, deputado Virgílio. Dando sequência, próximo orador, deputado Betão. Boa tarde, presidente. Me escuta bem, presidente? Sim, deputado. Obrigado, presidente. Hoje eu já falei na parte da manhã, mas faço questão de retornar aqui para falar mais uma vez do quilombo Campo Grande, em Campo do Meio, né? Hoje é o Dia Nacional dos Direitos Humanos e, como presente do governo Zema aos mineiros, nós estamos assistindo ao despejo de mais de 450 famílias. São crianças, idosos, trabalhadores rurais, pessoas do grupo de risco que, em plena pandemia, estão sem ter para onde ir. E como vice-presidente da Comissão de Educação, senhor presidente, o que mais me afetou é que um dos primeiros lugares que passaram por essa ação truculenta, nessa madrugada, foi a escola Eduardo Galeano. Eu tenho uma foto aqui, é uma pena que eu não posso reproduzir, mas os trabalhadores teve que retirar os livros no braço para levar para não sei aonde.
Então, em plena pandemia, nós estamos assistindo a essa situação aqui em Minas Gerais. Já não bastasse a tramitação da reforma da Previdência em plena pandemia. E hoje, na data de hoje, a retirada de 450 famílias que estão produzindo numa fazenda há mais de 20 anos, que é uma massa falida, senhor presidente. Há muita desinformação, inclusive, entre os deputados sobre como funcionam essas ocupações destinadas à reforma agrária. Normalmente são grandes empresas que faliram, que devem milhões de reais aos trabalhadores, ao INSS, ao Fundo de Garantia, e cujas fazendas são destinadas como pagamento, inclusive, para a reforma agrária. E são exatamente essas fazendas que são ocupadas pelo MST, como aqui próximo a Juiz de Fora, a antiga fazenda Fortaleza de Santana, que hoje é o assentamento Denis Gonçalves, onde você tem mais de 250 famílias assentadas, produzindo, abastecendo normalmente as escolas municipais das cidades vizinhas, como Goianá, Coronel Pacheco, São João Nepomuceno, e que antes não produzia nada, senhor presidente. E ela passou a produzir, né? E foi feito, então, um acordo entre o INCRA e o dono da antiga fazenda. E esses trabalhadores foram assentados. Agora, essa do Quilombo Campo Grande, que era uma antiga usina, né, de cana, né, provavelmente é a mesma coisa. E já estão lá há mais de 20 anos, produzindo inclusive café de exportação sem agrotóxico. E que faz o governo Zema, permite que a polícia retire do local esses trabalhadores em meio ao processo de pandemia. Tem muita discussão ainda para ser feita. Então, faço questão de retornar agora na parte da tarde, né, para poder, mais uma vez, denunciar essa barbaridade, né, que já está na Comissão de Direitos Humanos, nós temos que agir, nós não podemos ficar calados. Queria repercutir hoje também, senhor presidente, que Minas tem 170 mortes por Covid, um novo recorde de registro em 24 horas. Foram 170 pessoas que morreram de terça para quarta-feira. Nós chegamos, então, a 3.783 mortos e mais de 160 contaminados. E estamos crescendo. Belo Horizonte é a cidade com mais registros, mais de 25 mil casos, 722 mortes. Uberlândia, com 14.600 infectados e 275 óbitos. E Juiz de Fora, aqui na Zona da Mata, que registra quase 4 mil casos e 130 mortes, crescendo de forma assustadora no último período. Então, essas cifras, né, esse número gigantesco de mortes que nós estamos atingindo aqui no estado de Minas Gerais, traz muita preocupação no momento que, inclusive, há muita pressão pela reabertura das lojas, dos shoppings, né, por parte dos comerciantes, mas é necessário um cuidado maior com essa situação que nós estamos vivendo. É um dos estados que mais tem crescido. Enquanto outros estão declinando, nós estamos caminhando para um pico ainda desses casos de Covid em Minas Gerais. Por fim, senhor presidente, gostaria de convidar os deputados e deputadas e todos aqueles que estão nos assistindo para, a partir das 15h30, assistir pela TV Assembleia. Senhor presidente, parece que caiu aqui, não... A gente continua se ouvindo bem, Betão. Obrigado, presidente. Parece que deu uma congelada aqui. Para assistir pela TV a Assembleia, a audiência pública na Comissão do Trabalho, que vai fazer uma discussão sobre a questão do IPSENG e, obviamente, sobre essas mazelas que a reforma da Previdência enviada pelo governo Zema traz aos servidores públicos do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, obrigado, deputado Betão. Agora passamos a palavra para o próximo orador escrito, deputado André Quintão. Com a palavra, deputado André Quintão.
Na ausência, então, passamos a palavra para a próxima oradora escrita, a deputada Andréia de Jesus. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas, deputadas e deputados. O dia é cheio hoje. E eu me inscrevo aqui para reafirmar algo que a gente já vem defendendo desde o início da pandemia, que é o desafio que a gente vem enfrentando no campo da saúde, no campo da educação, e agora os conflitos territoriais que ainda continuam de forma muito impiedosa. Né? Hoje de manhã nós aprovamos mais alguns estados de calamidade em várias cidades, e infelizmente a crise sanitária, sem tratamento, sem planejamento, sem investimento, principalmente na saúde primária, ela vai se estendendo, né? E, infelizmente, 5 meses, a gente ainda vê cidades que estão aí na fila para receber a declaração de calamidade, para que possa também organizar suas contas para poder enfrentar essa pandemia. No meio disso tudo, presidente, colegas, a gente está aqui agora às vésperas da audiência que vai discutir a reforma da Previdência. Isso precisa ser dito, ser reafirmado, que não é o momento da gente estar tramitando mudanças na Constituição, mudanças no regimento, no regime de Previdência, infelizmente, os servidores não poderão participar presencialmente dos debates. Então, por mais que a gente tenha feito um esforço de garantir o seminário, de ouvir secretários, e agora a própria audiência pública, se debruçar melhor sobre as várias mudanças que o governo do Estado apresentou, nós deveríamos estar somando esforços para enfrentar esse número de mortos cotidianamente e que não pode ser naturalizado. Nós, negros e negras, sabemos o que é ter sempre alguém da família sofrendo ameaça, o que o próprio território a gente vive. A ausência do Estado significa exatamente uma violência constante, mas nós estamos falando agora do número de mortos que está comprometido por falta de políticas de saúde, saúde de prevenção. Há dados, inclusive apresentados pela Prefeitura de Belo Horizonte, que o número de pessoas que estão morrendo, elas têm outras doenças para além da contaminação do novo Covid, né? O novo coronavírus. Então, aqui no Brasil, a pandemia, ela cresce e ela mata, mas ela mata na periferia, mata pessoas que já tinham a sua vida comprometida com outras doenças, como a dengue, como hoje apareceu nos jornais, né? A dengue continua matando, a falta de saneamento continua matando, as pessoas continuam tendo a vida comprometida por hipertensão, por diabetes, com anemia falciforme. São doenças, são comorbidades que perseguem as pessoas pobres, que perseguem as pessoas negras, as pessoas que vivem na periferia. Esses dados, presidente, deveriam servir para que o governo do Estado apresentasse para a sociedade mineira um plano de monitoramento das pessoas que já têm a saúde comprometida pela insegurança alimentar, pelo trabalho precarizado, pelas horas que elas ficam dentro do transporte público, que continua sendo centro de contaminação, porque o transporte público ainda só atende os interesses das empresas. Então, nós temos uma série de coisas para ser discutida. Infelizmente, o governo do Estado colabora para a necropolítica, apresentando projetos de diminuição do Estado, de perseguição a servidores públicos, como essa reforma da Previdência, vindo nesse momento, no estado de exceção, porque o estado de calamidade é um estado de exceção, aceitar isso, carregar isso agora, é um fardo a mais para os servidores que, nesse momento, já estão perdendo a vida na linha de frente da saúde. Servidores hoje que foram obrigados
aí fazer o despejo, porque a segurança pública também, a reintegração de posse, essa disputa fundiária do Estado de Minas Gerais, ela fica na mão da segurança pública da encaminhamento. Então, é muito grave que, nesse momento da pandemia, a gente esteja tentando salvar o que resta do Estado, porque o governador Zema trabalha todo o tempo para reduzir a atuação do Estado, e ainda tem que lidar com esse descumprimento das orientações dos tribunais, de que, nesse momento, independente do momento jurídico que os processos estiverem, não é o momento de fazer reintegração de posse. E o pior de tudo, né, é que o governo do Estado não apresenta alternativa digna para despejo. Não tem nenhuma recomendação dos tratados internacionais, da orientação que a própria OMS também publicou, de que as pessoas, nesse momento, elas não podem aglomerar e que qualquer movimentação do Estado tem que servir, inclusive, para garantir que as pessoas possam ficar em casa, para que as pessoas possam cuidar das próprias famílias e que ela possa prevenir novas contaminações. Mesmo com o número crescendo, nós estamos aí, um quilombo do Campo Grande. É importante dizer, trazer esse resgate histórico, porque o Estado de Minas Gerais tem mais de 1.000 quilômetros. Se nós temos 853 municípios, só quilômetros são mais de 1.000 declarados, reconhecidos pela Fundação Palmares. Essas terras são terras da União. Elas precisam ser tituladas, preservadas a sua cultura, preservada a história do Estado de Minas Gerais e uma reparação pela escravização e pelo grande crime praticado pelo Brasil, pela América Latina, que foi a diáspora africana, é trazer esse crime transatlântico que nunca se interrompeu. Se a gente hoje está discutindo aqui, no momento da pandemia, várias pessoas morrendo e o governo do Estado autorizando famílias que produzem, que geram renda, que geram dinheiro, que geram trabalho, que protegem a terra, no meio das queimadas lá na Amazônia, nós temos pessoas aqui, ao longo da história do Estado de Minas Gerais, que protegem a terra. Então, é inadmissível que a gente esteja se deparando com um governo que está desmanchando o Estado, atacando pessoas, perseguindo pessoas, e a gente tem aqui, nesse momento, ainda está discutindo reorganização administrativa, numa perspectiva de tratar um problema que não é dos servidores públicos, que é resolver a crise fiscal e tributária do Estado de Minas Gerais. Se de fato a gente quiser resolver, alavancar a economia, nós precisamos retaxar as grandes fortunas, nós precisamos voltar a receber ICMS, impostos da mineração, do ouro que está indo embora. É esse o grande debate e que há anos o Estado de Minas Gerais vem se furtando. Nós precisamos taxar a mineração e dar uma resposta digna para as políticas públicas, para que a gente não volte a ver pessoas sendo presas, como aconteceu em Uberlândia, por estar trabalhando. Né? Assim, nós estamos aqui incansavelmente descrevendo situações de violação de direitos humanos, que vai para além das mortes, que precisam ser explicadas para esse governo. A economicidade, a eficiência, são princípios que não batem com o resultado desse governo. As mortes é um problema que precisa ser respondido. E, por último, presidente, quero fechar, trazer que essa semana também a gente tem provocado muito a SEDES, para que a SEDES, a Secretaria de Desenvolvimento Social, que está ali abarcada por várias pastas, inclusive a direitos humanos, que ela tem uma atenção maior para os casos de despejo que virão. A gente tem denunciado que a mesa de diálogo, por mais que ela ainda tenha se reunido, trazendo alguns conflitos para o debate, ela tem sido um espaço infértil diante de um Estado que não tem compromisso real com a habitação, não tem compromisso real com políticas e com a reforma agrária e com a revisão das terras
terras do Estado que estão agora sendo reivindicadas por poceiros, por grileiros, e esse Estado continua sendo omisso na responsabilização por essas pessoas que, sim, estão dando função social para a terra. Uma outra demanda também que bate na secretaria, onde que tem um guarda-chuva lá para ser protegido, são a situação dos imigrantes. Não tem política, não tem nem sequer perspectiva de atendimento, seguindo as orientações, tem imigrantes aqui, tem refugiados, tem uma série de tratados que o Brasil precisa observar. Então, as pessoas que estão aqui, que são imigrantes, elas precisam ter emprego, elas precisam ser protegidas pela segurança nacional, elas precisam de ter documentação, elas precisam ser cidadãos, e para isso precisa do Estado agir. Ele não pode esperar ser provocado, ele precisa ter políticas para acompanhar a situação dos imigrantes, e eu volto a dizer que em Uberlândia, o fato da Polícia Militar ter apenas agido de forma truculenta e enjaular as pessoas, não responde à demanda social que é de amparo do governo do Estado. E, por último, a política para as mulheres. É assustador o quanto o Estado tem sido omisso também diante dos números crescentes de feminicídio. Nós tivemos acesso aos dados, a delegacia geral nos encaminhou os dados, o número de denúncias tem caído durante a pandemia, houve um grande desafio para as mulheres denunciar as violências, mas os feminicídios não reduziram, e o pior de tudo, agora com o boletim eletrônico, uma iniciativa dessa casa, da deputada Marília Campos, a gente consegue hoje ter um canal de denúncias, mas isso não é suficiente. Né? O Estado precisa apresentar uma política que dê condições dessas mulheres serem abrigadas longe dos seus agressores, que esse abrigamento também possa cobrir e garantir que essas mulheres possam ter seus filhos com elas, porque também o abrigamento não pode significar a perda da guarda dos filhos, os filhos precisam estar do lado das mães. Então, assim, nós também temos projetos aprovados nessa casa, e a gente aguarda que o governo do Estado crie condições para implementar, uma vez que a gente já tentou, inclusive com emenda parlamentar, infelizmente o Estado continua negando qualquer política que garanta a vida das mulheres. E isso ele precisa demonstrar mais do que post nas redes sociais, dizendo que o número de denúncias estão caindo. As mulheres estão com dificuldade de denunciar, e mais do que isso, a partir das denúncias precisam ter outras posturas para que essas mulheres não venham a óbito, para que o feminicídio, a morte de mulheres por ser mulheres, não continue alto no nosso estado, e principalmente durante essa pandemia, que não tem horizonte de acabar, né? Porque não tem políticas para impedir que, de fato, as pessoas continuem morrendo, centenas de pessoas diariamente. Vai faltar cova, e o governador precisa ter mais compromisso com as políticas de assistência e de prevenção, que esses são os caminhos que a gente tem demonstrado, não só criticado, mas demonstrado para o governo do Estado que é possível enfrentar não só a pandemia, a crise econômica, a crise sanitária e a crise de representatividade, com ações, e essa casa, inclusive, com os projetos de lei, demonstrou isso. Tem caminho e esse governo continua omisso. Então, continuaremos na resistência, com as ocupações, com os assentamentos, com todos aqueles que estão fazendo a reforma agrária no braço. Essas são as minhas palavras, presidente, agradeço. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. A presidência, no uso das suas atribuições, reforma o despacho anterior e determina que os requerimentos, números 5.794 a 5.798, 5.221, 5.223 a 5.832, 5.869, 5.895,
a 5.901, 5.914, 5.915, 5.924, 5.982, 6.008, 6.010 e 6.011 de 2020, tenham a tramitação prevista no item 2.5 do Acordo de Líderes, acolhido pela decisão da mesa, publicado no Diário do Legislativo no dia 21/3/2020, ficando mantidos os atos processuais praticados até o momento. A presidência, no uso das suas atribuições, reforma o despacho anterior e determina que o requerimento número 5.980 de 2020, que havia sido distribuído à Comissão de Segurança Pública, seja redistribuído à Comissão de Minas e Energia, em razão da natureza da matéria. Sendo assim, o requerimento fica aprovado, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, iniciando-se o prazo previsto no artigo 104 do Regimento Interno com a publicação desta decisão. Requerimento ordinário número 885 de 2020, do deputado Coronel Henrique, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 817 de 2019, que aguarda parecer em comissão. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. Chega à mesa pedido de questão de ordem. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, não há necessidade mais da questão de ordem. Agradeço a Vossa Excelência. Ok, presidência, então, antes de encerrar, eu gostaria de registrar que também surpreendeu as informações de que no dia de hoje, Dia dos Direitos Humanos, ocorreu a desapropriação das famílias da fazenda de Campo do Meio, de Ariadnópolis. Quero dizer que, na legislatura passada, na condição de presidente da Comissão de Direitos Humanos, pude fazer uma audiência ainda no final do mandato passado na localidade. Conhecemos as famílias, conhecemos as produções, conhecemos todo o espaço. Então, a decisão do governador de acatar a decisão da reintegração no momento da pandemia, na minha opinião, demonstra uma falta de sensibilidade com a vida humana. O Estado, ele pode, para cumprir a determinação judicial, primeiro observar se todas as condições estabelecidas para que desapropriação seja feita, inclusive o zelo com as crianças, estejam plenamente atendidas. Me lembro que no mandato passado, quando isso não estava plenamente atendido, havia um prazo maior para que todas essas questões de conflitos fossem tratados na mesa de diálogo, um espaço importante que, no mandato passado, conseguiu mediar muitos conflitos urbanos e agrários no Estado de Minas Gerais. Então, eu tenho certeza que, se houvesse a vontade política do governador, era possível que esse prazo, essa determinação, não precisasse ser cumprida, haja visto que a própria lei que trata da reintegração, ela prevê uma série de questões e requisitos que precisam ser observados. E, nesse sentido, o Estado teria um prazo e as famílias não precisariam, no momento de pandemia como essa que nós estamos vivendo, serem desalojadas dos seus lares. Fica aqui registrado também o meu repúdio por essa ação do Estado, do governo Romeu Zema. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 13, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada.